Fala galera, quero agradecer aí, muito obrigado por vocês por ter entrado no canal aí e ter feito meu canal crescer. Eu peço que continue dando like aí, continue compartilhando, falando para os colegas de vocês sobre esse canal, que é o canal Jobs. Eu queria agradecer a todos e dizer que hoje eu estou aqui no Parque Jefferson Pérez. O Parque Jefferson Pérez, para quem não conhece, na realidade fica no centro de Manaus, bem aqui no central, na 7 de setembro, aqui próximo do Palácio do Governo. Fica mais ou menos aqui, Palácio do Governo. Aqui passa 7 de setembro, é bem no centrão de Manaus. Na realidade, aqui ficavam casas com palafitas, pessoal morava em cima de igarapés, e aí o governo teve uma ideia de relocar, tirar o pessoal daqui para poder indenizar e fazer disso aqui um parque. E aí, depois que construíram, deram o nome de Jefferson Pérez, porque Jefferson Pérez foi um senador muito atuante do Amazonas em Brasília, né? E ele veio a falecer, e aí colocaram o nome dele Jefferson Pérez. Diariamente as pessoas vêm por aqui para fazer caminhada, tirar foto, fazer atividade física, confraternização também, encontros, namoros. E o pessoal utiliza muito aqui o Parque Jefferson Pérez. Então, eu, como mostro coisa bacana para vocês, preferi vir aqui para mostrar tanta coisa bacana que tem aqui. E convidar vocês que, quando virem a Manaus, ou você próprio daqui, que não conhece Jefferson Pérez, venha visitar o Jefferson Pérez. Fica bem aqui no centro de Manaus, aqui na 7 de setembro, próximo do Palácio Rio Negro. Eu peço que, se vocês gostarem do vídeo aí, dê like, compartilhe e se inscrevam no canal, porque se vocês se inscreverem no canal aí vai expandir e aí eu vou poder estar produzindo mais vídeos para vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, foi feito com muito carinho e muito amor. E não esqueça de compartilhar os vídeos. Muito obrigado.